Oi, tudo bem com vocês? Hoje eu vim trazer para vocês, gente, um modelinho aqui diferente, tá? É esse modelo aqui. Já já eu vou falar tudinho para vocês e na sequência eu vou trazer a videoaula completinha dele, tá? Assim, um passo a passo bem detalhado. Esse suplá aqui, gente, ele ficou medindo com o meu ponto, ele ficou medindo 38 centímetros de diâmetro. De uma ponta até na outra. E o peso, eu gastei apenas 114 gramas para estar fazendo esse suplá, tá? Portanto, tá aí o modelo rápido, simples e econômico, né? E eu amo esses modelinhos assim, gente, tá? Eu tenho até um bem parecido aqui no canal. Mas a minha amiga Van Castro, ela... Através desse modelo, ela fez aqui algumas alterações, né? Algumas modificações... E acabou saindo esse lindo modelo também muito econômico, tá? E eu vim trazer a videoaula dele pra vocês, gente, tá? Espero muito que vocês gostem, espero que vocês se inscrevam no canal, no botão vermelho aqui embaixo, olha, ativa o sininho, tá? E deixa muito like aí nesse vídeo, gente, compartilha esse vídeo, coloca esse vídeo lá naquele grupo de zap ou de Facebook que você participa de crochê, tá? Vamos estar espalhando aí essa ideia, olha, modelo simples, rápido e econômico é tudo que a gente precisa, não é mesmo? Então, olha, vamos lucrar muito aí nesse Natal, tá? Espero muito que vocês gostem. E, na sequência, gente, a videoaula dele pra vocês, tá? Lembrando que esse daqui eu usei aqui pra estar fazendo ele a cor verde bandeira, número 6. E a agulha é a agulha 3.5. Bora começar, então, pra fazer o nosso? Para começar, olha, eu vou deixar um pedaço do fio aqui, tá? E vou fazer aqui um anel mágico para começar, tá? Lembrando que se você tem dificuldade para fazer o anel mágico, você pode ter começando ele com 4 ou 5 correntinhas, tá? Então, olha, vou deixar um espaço para me ajustar depois. Vou fazer assim, olha, formato da letra E no meu dedo, puxo a perninha dele aqui só de um lado para cima e começo a trabalhar aqui, olha. Uma, duas, três correntinhas. Feitas as três primeiras correntinhas, para dar altura aqui do meu primeiro ponto alto, eu vou dar sequência trabalhando aqui, olha, dentro desse círculo. Trabalhando pontos altos aqui dentro, até chegar num total de 18 pontos altos, tá? Agora, pausa o vídeo para fazer aí o de vocês. Eu vou fazer o meu e para encerrar a carreira, eu volto, porque eu preciso passar para vocês... Como vai ser feito aqui? Então, portanto, faço agora 18 pontos altos. O total, viu, gente? Na partida aqui não, tá? Começa aqui, ó. 1, 2, 3 e faça mais os pontos altos que falta. Então, olha, fiz aqui 18 pontos altos. Aí, agora, eu vou contar 1, 2 na terceira correntinha. Eu vou unir aqui, olha, com ponto baixíssimo, tá? Baixíssimo. Prontinho, encerrei nesse momento aqui a primeira carreira. Esse meio aqui, olha, depois eu vou fechar ele puxando aqui pra ajustar e deixar aí bem fechadinho, que nem eu deixei aqui na outra peça, tá? Agora, vou subir aqui um total de 1, 2, 3, 4 correntinhas. Feitas as 4 correntinhas, olha, eu trabalhei em cima desse ponto alto aqui, né? Então, eu vou direto para cima do próximo ponto alto. Faço ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto... No próximo ponto alto, gente, tá? Eu não pulo nenhum, aliás. No próximo ponto alto. Uma corrente de separação, no próximo ponto alto, faço mais um ponto alto. Uma corrente, ponto alto no próximo. E vou trabalhar dessa forma aí por 18 vezes novamente, né? Quando tiver aqui para finalizar, volto com vocês. Então, olha aqui, para finalizar, aí você conta, né, se deu 18 pontos altos certinhos, tá? Aí você conta 1, 2 na terceira correntinha, você fecha com ponto baixíssimo. Vou subir aqui 2 correntinhas, tá, gente? Porque o meu ponto é grande, tá? Se caso o seu ponto for menor, você pode estar fazendo aí um total de 3 correntinhas, tá? Importante é que ele fique, tá? Esse cordão de corrente, você precisa ficar aí da altura do seu primeiro ponto alto. Aqui, olha, eu vou trabalhar um ponto alto e mais um ponto alto nesse espaço, tá?
Aqui em cima do ponto alto, eu vou repetir o ponto alto. Aqui no meio, novamente, um ponto alto e mais um ponto alto. Ou seja, dois no espaço, um em cima do ponto alto. Dois no espaço, um em cima e assim por diante até o final dessa carreira. Chegamos aqui mais uma vez no final da carreira, né? Vou contar aqui no meu caso, como eu fiz duas correntes, é na segunda corrente. Mas se você fez três correntinhas, tá? Você faz o ponto baixíssimo na terceira correntinha. Vou subir uma, duas correntes novamente, pra dar aqui o tamanho do meu primeiro ponto alto, né? E duas de separação. Vou pular o primeiro ponto, vou direto no próximo, faço ponto alto. Duas correntes novamente, pulo o primeiro ponto, vou no próximo ponto alto. E assim eu vou trabalhar por toda a carreira. Quando chegar novamente no final, volto com vocês. Já fiz aqui toda a carreira, fiz aqui no final duas correntinhas, vou unir ela com ponto baixíssimo na minha segunda correntinha. Novamente, vou subir duas correntes, vou trabalhar dois pontos altos aqui no, em cada espaço, tá? Dois pontos altos, aqui você faz ponto alto novamente e assim por diante, tá? Vai trabalhar toda a carreira dessa forma. Ponto alto aqui em cima, dois pontos altos aqui nas correntes e um ponto alto aqui, tá? Agora é só completar a carreira e eu volto. Encerrei aqui a carreira mais uma vez, tá? Vou vir aqui na segunda correntinha, vou fazer um ponto baixíssimo. Então, agora para a próxima carreira, vou subir duas correntinhas e vou fazer mais duas correntes. Então, aqui um total de quatro correntinhas. Pulo um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntes, pulo um ponto alto, no próximo faço ponto alto. E assim eu vou trabalhar por toda essa carreira. Terminei mais uma carreira, agora eu vou finalizar aqui, olha. Vou contar duas correntinhas, né? E vou finalizar aqui na segunda corrente com ponto baixíssimo. Vou subir duas, três, quatro correntinhas, tá? E aqui, olha, eu vou repetir a carreira anterior, tá? Onde é ponto alto, vou fazer ponto alto, duas correntinhas de separação. Ponto alto em cima de ponto alto e duas correntinhas de separação, tá? Dessa forma, eu vou fazer toda a carreira novamente. E aí, eu volto com vocês lá no finalzinho. Mais uma vez aqui no final da carreira. Fiz as duas correntinhas, venho na segunda correntinha e fecho aqui com ponto baixíssimo. Vou subir duas correntinhas novamente. Aqui dentro desse espaço, eu vou trabalhar apenas dois pontos altos, tá? Feito dois pontos altos, vou fazer ponto alto aqui, em cima do ponto alto. E assim, eu vou trabalhar toda a sequência aqui nessa carreira, tá? Sempre assim. Ponto alto em cima de ponto alto, dois aqui nesse espaço e ponto alto em cima de ponto alto. Vou terminar a carreira e volto. Então, cheguei aqui no finalzinho da carreira, vou subir aqui, olha, vamos fazer mais uma carreira dessa telinha aqui, tá? Dois, três, quatro correntinhas para iniciar, pulo aqui esse primeiro ponto, vou diretamente no segundo ponto alto, faço mais duas correntinhas, pulo o próximo ponto, vou direto no outro, mais ponto alto, duas correntinhas, separação, ponto alto, sempre pulando um. Assim como eu fiz aqui, eu vou fazer por toda a carreira novamente. Prontinho. Agora, cheguei aqui no finalzinho, vou contar novamente duas correntinhas, vou encerrar aqui minha carreira mais uma vez. Agora, gente, estamos indo pra carreira... Gente, perdão, esqueci o nome aqui, mas é para a penúltima carreira, tá? Então, ó, do jeito que eu terminei aqui a carreira, eu vou fazer um ponto baixíssimo aqui dentro. Vou fazer duas correntinhas. Vou fazer mais um ponto alto. Vou fazer uma correntinha apenas de separação. E mais dois pontos altos aqui. Por quê? Para mim trabalhar aqui dentro o leque, tá? Nesse próximo espaço, eu vou fazer ponto baixo.
e vou trabalhar toda a carreira dessa forma. Olha, nesse quadradinho eu trabalho dois pontos altos, uma corrente, dois pontos altos. E no próximo, eu trabalho ponto baixo. E vou trabalhar assim, olha, toda a carreira, tá? Terminando, eu volto com vocês pra gente fazer juntinhos aqui a última carreira. Olha, gente, eu voltei aqui no finalzinho pra vocês verem. Olha que dá super certo aqui, ó. Chegou aqui, né? Encerro a carreira com ponto baixo. E agora, ponto baixíssimo aqui em cima. Vou caminhar com pontos baixíssimos aqui. Bem aqui no meio do primeiro leque, eu vou subir duas correntinhas, ponto alto, tá? E ficando assim, olha, com dois pontos altos. Agora, eu vou fazer três correntinhas, vem aqui, olha, e fecho formando o picô. Novamente, no mesmo lugar, vou fazer dois pontos altos. Então, ficou assim, olha. Deixa eu mostrar, isso, agora dá pra ver melhor, né? Dois pontos altos, picou dois pontos altos novamente. E daqui, olha, sem nenhuma correntinha, eu venho aqui para o próximo leque e trabalho da mesma forma, tá? Vou trabalhar a carreira todinha desse jeito. Agora, se caso você começar a fazer e ver que ele tá começando a enrolar, é só você soltar aqui, olha, colocar uma correntinha aqui de separação. Mas aqui no meu, olha, eu fiz ele todinho assim, tá? E ele não ficou, tá? Olha só, ele ficou retinho na mesa, tá? Mas isso com o meu ponto. Aí, se caso seu ponto for mais apertado e precisar, você pode tá colocando, tá? Dele, tá, gente? A videoaula, eu espero que vocês tenham acompanhado, que vocês tenham gostado e que tenham conseguido fazer aí também o de vocês, tá? Esse aqui é, olha, a nossa peça pronta, tá? Já falei tudo pra vocês lá no início do vídeo, né? E... quem fizer, gente, me marca lá no Instagram, Crochês da Adri Oficial, tá? Eu amo ver o trabalho de vocês feito através dos meus vídeos, combinado? Então, por hoje é só, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!